Yo, this is episode 3 of the Pratics. I'm going to say, I'm going to say, anyway, I'm going to say, punch, beat, and I'm going to say, song size squat. I'm going to say, TV Ras. Rap game pro me di antes taku botanya mane ting
três rap pessoas cor só aqui. Na música só da zona ron. Na anta rap minho, eu tô compreendendo. Da tienda também com o rap minho, pero na não tem estúdio. É cos não com não pora puxa, então pode me ir assim também com. De repente pode me ir um rapper não popular, da rap é a vi. Um da sina sina rapper é começar, ou pirata também da tim. Vamos né? Hoje rapper não já vou aqui. Eu vou botar em abo com tanto rappers, opi. Pero me ganha em abo, opi tá se cos. Tá ali na nasce que é dom. Tim bota mira da brinca com né? Tim bota mira da super beat pra fame. A minha placa me da mira pro meu com fama. Me ganha abo, tem pai rapper é a ver o aqui. Curtur, bossa acaba. A minha nega que tem nada nunca. É só não que derriba não coi a vina não se que dá. Ele vai sacar na música, bagulho mané. Pero é só não que derriba coi palhaço na idade. Não que é da rosto, home, home. É, escoa. Bom, rap game antes com o aqui. Antes ainda não dá suporte, mas nem mati, que riba caia, vou ter na música, não. Rádio não dá puxa, está ali rap. O pé está ali o aqui, que eu comecei a cuecar, é rabia, rabia. Me liguei, o aqui, rap game do opi mal com antes. Antes da timbari leite, anda me fico. O aqui dá me dormir, fico que tu bem. Aqui da dalba é assim, né, que tu vira hot, mesmo. O aqui me mira body move, tá me também. Está ali on the inbox. Yo, rap na 12 de novembro que de Vila Maria, o Alba Santé. Para mim, open rappers, para DJ, MC, oi, da minha vida, de ano, Alba Santé vai ter. Pero, como eu explico assim, uau, como a minha vida é carte, a minha parinha, a minha vida é carte, para um time, etc. Uau, 5 minutos para o meu confesso, no app, no BL, no DM, no mensagem, me encontrar, me está eliminando. Pode encarte, não, sabendo que o Dense Man, o meu é carte, não, já tem tempo, elimina, certo? Bora BL, me, app, me encontrar, me carte, não. Pero, 5 minutos para o meu confesso, porque bem cansado, não. Eu quero só do menino que está do code lá. Está do covid de lantaça com está do sancarte na água, você não sabe o que é, me tem. Pero não, está do menino primeiro, vou me 5 minutos para o meu confesso, sabe? Pero de me, em fiesta, que tu vai botar a boca e nem que a senhora me vai aqui. Boa trabalho, ei, oi, base, vou dizer assim. Ei, mama, amo, aqui sanca, né? Ah, para aqui de quando é assim, para aqui de quando é. Para mim, sou quando é, tá, você sabe como tá. Oh, they have a mutig jepper, a mutig choco, you know. And I have put a barber in me like a campaign and I'm not like it. Yo, they have a dangy.